All right, so before, let's remember some results from Galois theory that we had. Ah, então talvez vou voltar para o português, para o portunhol. Então temos os seguintes resultados da teoria de Galois que vale a pena lembrar. Então lembrem que se eu tenho uma extensão assim, e eu tenho algum elemento, um alfa, que esteja em K, que seja uma raiz de um polinômio irredutível, tá? Ou que o polinômio irredutível desse alfa seja irredutível de alfa seja o polinômio F, então o F splits em K completamente, ou seja, um produto de lineares, e as raízes do F, o alfa I, raízes de F em K, são uma órbita do grupo de Galois de K sobre F. De fato, esse foi o jeito de construir polinômios irredutíveis. Dado um elemento de alfa em K, a gente pegava a órbita do grupo de Galois daquele alfa e pegamos o produto de todos aqueles lineares, e esse polinômio é irredutível com coeficientes em F. Esse foi um teorema que provamos. Em geral, a gente tem a situação seguinte, é que tínhamos já provado o seguinte teorema. Sim, F em F de X é irredutível. Não, em geral, para um F em F de X, o grupo de Galois age, vamos supor que o grau de F seja N, e que esse F tem uma raiz em K. Então o grupo de Galois age no conjunto de todas as raízes e de jeito fiel. E tem uma única órbita quando o F é irredutível. Acho que, tipo, nesse teorema a gente parou em teoria de Galois. Isso dava a situação que é se o K era o splitting field de F em F de X de grau então a gente obtinha que o grupo de Galois de K sobre F é um subgrupo do SN. Porque tem uma ação em N elementos de jeito fiel. Mas a pergunta é quais são aqueles subgrupos que podem acontecer dentro do SN. Então os exemplos que a gente já tinha eram no caso que o F seja de grau 3, a gente viu vários exemplos
Mas tínhamos situações onde a extensão de KNF era de grau 6. Estou escrevendo degree porque era de grau 6 e o grupo de Galois de KNF era o S3. Lembra que tínhamos um critério para ver quando o grupo de Galois era o S3 ou podia ser um grupo cíclico. Mas neste caso, a gente tinha um outro teorema, que era a existência de elementos primitivos que geravam a extensão. Ou seja, essa extensão aqui também está dada como o splitting field de um polinômio de grau 6. Então, como existem elementos primitivos, então existe um beta primitivo em K, tal que a órbita do grupo de Galois agindo em beta, esse conjunto são as raízes beta i de i igual 1 até 6 raízes de um polinômio irredutível de grau 6. Então, aquele K, o mesmo corpo, KNF, é o splitting field daquele polinômio G. O que a gente obtém, então, é que é o grupo de Galois, de K sobre F, que é um subgrupo de S3, dado essa apresentação, é um subgrupo de S6. E certamente esse grupo aqui está dentro desse grupo aqui. Então esse diagrama é comutativo. Tá, mas a pergunta é quais são os subgrupos de S6 que podem acontecer agora como grupos de Galois de alguma extensão. E certamente o S3 pode acontecer. Ok? Mesmo que a gente começou achando essa extensão como um splitting field de um polinômio. Essa extensão partindo com um polinômio de grau 3, que era aquele F. Bom, então vamos analisar hoje as de grau 4. Ok, então lembrem que para analisar esse caso aqui, no caso da cúbica, a gente utilizou o discriminante do polinômio da cúbica. Que, também a gente utilizou o mesmo discriminante para analisar as quadráticas. Vamos ver em caso geral, dado um f, lembra a definição, né? Em f de x, e seja K o splitting field. Então a gente tinha definido, tá, seja alfa i as raízes, então a gente tinha o delta, que era a produtória menor que j de alfa i menos alfa j. E tínhamos o d, que era a produtória a menor que j, o quadrado desse cara. Que era o produto de todas essas que são diferentes, com menos 1, com um sinal. Ok, então
O critério é o seguinte, notem que o grupo de Galois age nas raízes de F, age transitivamente, porém, o grupo de Galois, vamos fazer um sigma, que esteja, grupo de Galois, de K sobre F, se o F for irredutível, então esse cara aqui, sigma, age por o sinal. Tá certo? Uma transposição única que troca é alfa i com alfa j, que muda o sinal de alfa i menos alfa j. Então, a pergunta que a gente fez no caso da cúbica foi, será que o D é um quadrado? Será que D em F é um quadrado? Ou seja, notem que o D está em F, porque como o sigma age por menos uma o sinal do sigma em delta, então ele age por 1 em D. Isso implica que aquele D era o discriminante que a gente já provou está em F, porque está fixo por todo o elemento do grupo de Galois. Então agora a pergunta é, será que esse D, que é um elemento de F, é um quadrado? Ou seja, será que o delta pertence a F ou não? E a resposta é simples. Então, o delta pertence a F, se e somente se o delta é fixo pelo grupo de Galois. Mas agora, isso é se e somente se o grupo de Galois está completamente incluído no subgrupo onde o sinal dos sigmas é 1. Tá? Então isso dá um critério rápido para saber se o subgrupo de Galois está dentro do AN ou não. É se aquele delta é um elemento de F ou não, ou se o discriminante é um quadrado ou não. A gente calcula o discriminante de um polinômio, vê se é um quadrado no corpo, e isso significa que, se for, o grupo de Galois deve estar incluído no grupo AN. Mais ainda, tem que ser um subgrupo transitivo do AN se o F é irredutível, porque tem que agir de jeito transitivo nos N elementos, que são as N raízes do F. Tá? Então, vamos escrever isso como teorema. Teorema, se F em F de X é irredutível, K em F, um splitting field, então D em F é um quadrado, sim e somente sim, o grupo de Galois de K sobre F está incluído em AN, vamos botar aqui F irredutível de grau N, esse é um subgrupo do SN. Se não for em qualquer caso, o que a gente sabe é o seguinte, se delta não estiver em F, então a gente tem a seguinte extensão. Eu tenho K, eu tenho F adjunto ao delta e eu tenho o F dentro desse corpo. E o que eu sei é que o grupo de Galois do K, F, delta, esse aqui sempre está incluído no E, no grupo alternante. Pelo mesmo argumento, delta agora é um quadrado, é um elemento do... O D é um quadrado dentro daquele corpo intermédio. Ok. Então isso já é suficiente
para analisar o primeiro caso de equações quadráticas, e a pergunta é a seguinte, vamos olhar para números. Então, vamos pegar o F, que seja o quê? E vamos olhar os números da forma raiz quadrada de raiz quadrada. Então, vamos fazer A mais B raiz quadrada de C. E a pergunta é, será que esse aqui pode ser escrito como combinação linear de duas raízes? Então, se eu te dou um número que é dessa forma, a pergunta é, será que pode ser escrito como combinação linear de duas raízes quadradas com coeficiente sem Q? Aqui A, B e C também estão em Q. Então, tudo está dentro dos complexos, se você quiser. Ou da menor extensão que tem aquele número. Ok. Então, a pergunta é, vamos encontrar critérios para ver quando que isso acontece. Ou seja, o exemplo canônico é a raiz quadrada de 3 mais 2 vezes a raiz quadrada de 2. Acho que esse já deve dar. Porque esse cara ao quadrado é 3 mais 2 vezes a raiz quadrada de 2, e acho que isso aqui deve ser 1 mais raiz quadrada de 2. Esse cara ao quadrado dá 1 mais 2 mais 2 vezes a raiz quadrada de 2, que é 3 mais 2 vezes a raiz quadrada de 2, que é igual que essa. Então, esse é um exemplo onde isso acontece. Mas, por exemplo, dá para provar que a raiz quadrada de... Acho que o seguinte exemplo é esse. Não é dessa forma. Não é dessa forma aqui. Então, como que a gente faz isso rápido? E para isso, a teoria Galois é útil. Então, como que é? O primeiro a fazer é o seguinte. Vamos escrever um polinômio que tenha esse elemento como raiz. Então, vou chamar alfa uma raiz. Ah, bom, tá. Eu quero escrever um polinômio que tenha esse elemento como uma raiz. Tá? Bom, vamos ver. Então, se eu pego um elemento que seja alfa ao quadrado, seja igual a, acho que eu chamei A, B e C, certo? Sim. Correto. Então, a pergunta é como vamos escolher um polinômio que tenha como raízes um polinômio que tenha alfa como uma raiz. E a pergunta é escrever um polinômio F de grau igual a 4, tal que F de alfa seja igual a 0. E o que eu quero é que o F esteja em Q de x. Certo. Ok. Então,
Bom, certamente tem que ser uma coisa simples, né? Ou seja, esse aqui satisfaz uma equação, que a equação é x ao quadrado menos a menos b raiz quadrada de c. Ups. Esse aqui é igual a zero. Isso, o alfa é uma raiz desse polinômio. Agora, escolhem o alfa linha que seja uma raiz do a menos b raiz quadrada de c. Então, esse cara aí é uma raiz do polinômio x ao quadrado menos a mais b raiz quadrada de c. E o produto desses dois polinômios tem coeficientes em quê? Esse polinômio aqui é x ao quadrado. O término quadrático é x ao quadrado por isso aqui, mais x ao quadrado por esse aqui. Então tenho menos fator comum. E eu sou bruto, então. Vamos fazer. É a mais b raiz quadrada de c. Mais a menos b raiz quadrada de c. Então isso aqui é duas vezes a. Ops, x à quarta. E o coeficiente constante é o produto desses dois elementos, que é mais a menos b raiz quadrada de c por a mais b raiz quadrada de c. A ao quadrado menos b raiz quadrada de c ao quadrado. Esses são elementos, esses estão em QDX. Então, a pergunta agora é, será que o f é irredutível? Pode que não. Se o discriminante fosse um quadrado, não seria. Isso é correto. Isso é um critério. Mas é fácil ver olhando só esse polinômio aqui. Eu posso olhar esse polinômio, que é um polinômio em x ao quadrado, e ver se esse polinômio, como polinômio em x ao quadrado, é irredutível ou não. Tá? Ou mesmo esse polinômio aqui, como polinômio em x ao quadrado. Tá? Para ver se esse cara é irredutível ou não. E está certo, a resposta é, vamos olhar para o discriminante. Mas o meu interesse é em entender aquela pergunta. Eu queria ver se o alfa, que é uma das raízes daquele polinômio, pode ser escrito como combinação linear de duas raízes e não como essas raízes que são, não sei como se fala nem em espanhol, nested em inglês. Mas então, vamos pegar uma extensão que tenha o alfa como elemento, ou seja, um splitting field desse polinômio f. Vamos supor que é irredutível e vamos pegar um splitting field daquele polinômio. Então, supondo que esse f é irredutível, um splitting field daquele polinômio, K em f, ou seja, vai ter o alfa dentro de K. E certamente eu consigo chegar em K agregando a raiz quadrada de C e as raízes desse polinômio, que são o alfa e o alfa'.
E agora esses três são extensões quadráticas. Uma vez que eu agreguei a raiz quadrada de C, a extensão que tem o alfa é quadrática sobre o F de raiz quadrada de C. E uma vez que eu agreguei o F, o raiz quadrada de C, a extensão que tem o alfa linha é uma extensão quadrática sobre F raiz quadrada de C. Ou seja, esse cara aqui, bom, ele tem dentro o F raiz quadrada de C alfa, e também tem dentro o F raiz quadrada de C alfa linha, e esses dois têm dentro o F raiz quadrada de C, e essas duas extensões são de grau 2, e essa aqui, está certo? São duas extensões, são quadráticas. A cada passo eu agrego uma raiz quadrática. Essa aqui também é uma extensão de grau 2, se o C não fosse um quadrado. Então, se a cada passo foi uma extensão realmente de grau 2, a extensão total, que é esse cara aqui, é igual ao K, tem grau 8. Então, o grau dessa extensão, a gente tem uma anotação diferente, que é esse cara aqui divide 8. Podia ser que não seja 8, podia ser, por exemplo, que o C já fosse um quadrado em F, e aqui essa extensão seria de grau 1. Ou podia ser que realmente eu não precisava agregar duas raízes quadradas. Tá, no caso que o C já fosse um quadrado, pronto, não tem nada a perguntar, já é uma raiz quadrada o meu alfa. Mas mesmo se o C não fosse uma raiz quadrada, talvez eu não precisava fazer duas, agregar duas raízes quadradas, e só com uma bastava para escrever desse jeito. Então isso é o que a gente quer perguntar, que é quando acontece que eu não preciso fazer duas extensões. Não, três extensões, desculpa. Tá? Ok. Mas então, a gente já tinha um argumento, ou seja, o K é o splitting field de um polinômio de grau 4. Então o grau tem que ser 4. Tá bom, divide 8. Mas ainda, o grau desse cara tem que ser 4 e o grupo de Galois de K sobre F dentro de A4, dentro de S4, é transitivo. E de ordem 4. Então, quais são os subgrupos de S4 que são transitivos e que têm ordem 4? Então, essa é a pergunta. Então, vamos lembrar que era o grupo S4. O S4, lembrem que era o grupo de simetrias do cubo. Então, quais são os subgrupos transitivos desse grupo? Tá? Lembrem que a gente identificava esse 4 como permutações desses 4 vértices. 1, 2, 3, 4. E a gente botava os mesmos números aqui nos vértices opostos. 4, 2, 1, 3. Tá? Então, quais são os subgrupos desse grupo? Bom, eu quero subgrupos transitivos. Que tipo de subgrupos a gente tem? E tem o grupo A4 dentro. A4 certamente é transitivo dentro do S4. O S4 é um bom grupo. Que outros grupos transitivos a gente tem? E o grupo cíclico em 4 elementos tinha esse eixo aqui e a gente rotava 90 graus.
Agora a pergunta é: é transitivo ou não? O Z4 dentro de S4. Então, eu tenho. O Z4. Ok. Desculpe. Ok. Estão propondo o Z2 por Z2. Como que eu tenho o Z2 por Z2? Como que aparece esse grupo aí? Hã? The rotation along this axis? Okay, so if I put this, what's on the center of the face? Okay, so it's 180 graus. Então está certo. Eu tenho 180 graus, uma rotação de 180 graus, aquela rotação, ou essa rotação aqui, mas em 180 graus, tá, eu vou manter nessa face aqui acima, olhando 180 graus, aquela rotação é a 1, 3, 2, 4. A rotação que você está sugerindo é a rotação em 180 graus, leva o 2 para 1 e o 3 para 4. Então, essa é a 1, 2, 3, 4. E o produto dessas duas rotações é a rotação que tem o terceiro eixo, que é essa face aqui, em 180 graus, que é a 1, 4, 2, 3. Eu tenho a identidade, que é o quadrado de qualquer desses dois elementos. Tá? Então, esse é um subgrupo do S4, que é transitivo também. Agora, pergunta, será que tem um outro grupo de Klein dentro do S4? Eu acho que eu consigo escrever um outro grupo de Klein dentro do S4. Eu preciso achar elementos de ordem 2 dentro do S4. Quais são elementos de ordem 2? A gente achou um elemento de ordem 2 como o quadrado de um elemento de ordem 4. Era uma rotação. Mas tem outros elementos de ordem 2 que dá para ver na hora. Quais são? Então. Tá, mas tá bom, mas essa era a observação. Como achar outros grupos de Klein? Não vai achar outro que não seja transitivo. Mas então, como que a gente fixa um ponto e permuta dois? Opostos. Então, eu boto um eixo assim, eu deixo assim, um assim. E agora, qual rotação a gente pode fazer? Pi, tem certeza? Agora, esse cara é incidente a 3. Esse, tem um, esse é um elemento de ordem 3. Está difícil que seja 2. Está certo. O ciclo de ordem 3 está dentro desse 4. Mas não vai me dar um grupo de Klein. Não é difícil, não. É, that's what I'm asking. So, which one? No, but the question is, can you find another embedding of the Klein group inside of S4? So that's one embedding of the Klein group inside of S4. And that embedding is somewhat unique in the sense that we've gotten this one by looking at axes along opposite faces. And there's only three of those. There's six faces, therefore there's only three pairs of opposite faces. And you've taken the only rotation of order 2
along those axes. So that defines a unique group when you take axes along opposite faces, which is the Klein group inside of S4. And that inside of S4 acts on the four elements by permutations transitively, and this subgroup is still transitive as a permutation group of these four elements. But now the question is, do you have another embedding of the same group inside of S4? Então, para isso, a gente precisa de elementos de ordem 2 dentro desse 4. Quais são os elementos de ordem 2 dentro desse 4? Não é difícil. Certamente, esses produtos de transposições são de ordem 2. Mas eu pergunto, uma permutação de ordem 2 de 4 elementos, qual é a primeira que pode pensar? Exatamente. Uma transposição é uma permutação que está dentro desse 4 e que tem ordem 2. Então, as transposições, como que são feitas nesse desenho? As transposições correspondem com pegar um eixo ao longo de arestas opostas. E agora sim eu consigo fazer uma rotação em 180 graus. Porque essa rotação em 180 graus, o que é o que faz? Leva o 3 para o 4, o 4 para o 3, e esse 2 vai parar com esse 2, então está fixo. E o 1 vai parar com esse 1, está fixo. Então, essa rotação é a rotação 3, 4. Isso corresponde com arestas opostas. Agora, arestas eu tenho 12. Então, posso escolher 6 pares de arestas opostas. Então agora tenho mais escolhas. Eu estou procurando por dois diferentes, pegar o produto e ver se eu consigo gerar o grupo de Klein. Tá? Então eu tenho a 3, 4 funciona, qual outro que eu posso utilizar? A 3, 4 comuta com a transposição 1, 2. Então eu posso olhar a 1, 2 e posso olhar o produto delas. Certamente vai comutar. Então, esse grupo, junto com a identidade, também é um grupo de Klein. E ele está dentro do S4. Porém, esse grupo de Klein não é transitivo. Porque nunca vou conseguir levar o vértice 3 para o vértice 1. Tá? Então, certamente, a 1, 2, de onde que veio? Veio de essa aresta oposta aqui. Então, duas arestas qualquer que não compartem um vértice geram um grupo de Klein dentro desse 4, mas não é transitivo. Esse aqui é o único grupo de Klein dentro desse 4 que é transitivo. E esses aqui são todos os grupos de Klein dentro desse 4. Esse junto com aquele. Ok, então temos o grupo de Klein. Que outros subgrupos a gente tem que seja transitivo? E eu tenho um grupo maior que o Z4, que é o Z4 é um subgrupo daquele grupo, que é pegar todas as rotações ao longo de uma face e também pegar a rotação, a reflexão de 90 graus. Tá? Então esse grupo é o grupo diedral D4. Tá certo? Que outros grupos a gente tem? Z6? 8. What is 8? The order. Oh, the order of this group is 8. That's correct. So this guy has order 8. And S4 has order 24. So that D4 appears as the stabilizer of something of order 3.
that we'll see in a second. Mas então, que outros subgrupos eu tenho que sejam transitivos? Ok, não tem outros. Então, esses são subgrupos transitivos. Porque o único que está faltando agregar, se a gente já viu o que acontece quando eu utilizo elementos de ordem 4 e elementos de ordem 2 para gerar um grupo. Se eu tenho um elemento de ordem 4, eu já sei que tenho ou tudo Z4. Se eu agrego qualquer outro elemento, vou ter ou D4 ou tudo S4. E se eu não tiver elementos de ordem 4, eu tenho só elementos de ordem 2, a gente já construiu ou grupos de Klein que não são transitivos, ou esses grupos de Klein, que é um subgrupo transitivo. Pronto. Então, esses são os possíveis subgrupos de S4, que são os possíveis grupos de Galois de uma extensão dada por uma quártica irredutível. Estou assumindo que é essa quártica irredutível aqui. Agora, essa quártica irredutível aqui, se essa quártica for irredutível, eu já conheço quais são as raízes dessa quártica. As raízes dessa quártica são o alfa, ou alfa linha. E quais são as outras raízes? E certamente o menos alfa e o menos alfa linha. Essas são as quatro raízes desse polinômio. Está certo? Então, qual é o discriminante daquele polinômio? Vamos dar uma ordem. Então vamos chamar aqui esse cara seja alfa 1, alfa 2, alfa 3, alfa 4. Vamos calcular o discriminante. Ah, não gosto disso não. Está, vou escrever. Então, a gente tem que pegar. Eu acho que eu escolhi I menor que J, tá certo? Então é alfa 1 menos alfa 2. Que é alfa menos alfa linha por alfa 1 menos alfa 3, que é alfa mais alfa linha. Opa, alfa 3 é alfa, né? Alfa 1 menos alfa 4, que é alfa mais alfa linha. Logo, alfa 2 menos alfa 3, que é alfa linha mais alfa. E o último é 2 vezes alfa ali. Então deixa eu escrever isso aqui como 2 vezes alfa. E essa aqui como 2 vezes alfa mais alfa linha. Então a gente tem 8 vezes alfa por alfa linha por alfa ao quadrado menos alfa linha ao quadrado. Obrigado. Então, alfa 3 menos alfa 4 é menos alfa mais alfa linha. Mais fácil. Então fica isso aí. Então vou deixar essa como suma e vou pegar o quadrado desse cara aqui. Então ficou menos alfa linha ao quadrado. Sim. Oh, shit. Did I screw up again? It was two times the same thing and I put two instead of good. That's better. Let's do it again because I'm screwed. Yeah, I'm horrible at this. Let's do this quickly. So it's alpha minus alpha. This one, let me put it as 2 alpha. Alpha
those are the first three. Then there's alpha prime plus alpha. Okay, which is this square. And then there's alpha prime plus alpha prime, which is 2 alpha prime. And then there's alpha. Yeah, that's correct. So alpha prime minus alpha. And that's the whole thing, right? Okay, good. So this is minus this guy squared. And I am with this, this, and then a square. Então, alfa por alfa linha, como que é a expressão de alfa por alfa linha em termos de A, B e C? Essa é a pergunta. Esse aqui é o discriminante, esse aqui foi o delta. Certo? O D é o quadrado daquele cara. Então, o que eu posso fazer é pegar o D. Então, é igual a... O menos vai embora. Eu fico 4 ao quadrado de 6. Eu não lembro esses números tão feios. Alfa menos alfa linha. Alfa mais alfa linha. Então, eu quero esse cara em termos de A, B e C. A gente quase que já tem esses, né? Então, alfa ao quadrado por alfa linha ao quadrado é A. Ou seja, esse cara aqui é simplesmente A mais B raiz quadrada de C por A menos B raiz quadrada de C, que é igual a ao quadrado menos o quadrado desse cara, que é o b quadrado por c. E a expressão para os outros dois? Alfa menos alfa linha. Então, o que eu posso utilizar é que é alfa menos alfa linha por alfa mais alfa linha é alfa ao quadrado menos alfa linha ao quadrado. Tá? Então, S por S é alfa ao quadrado menos alfa linha ao quadrado. Eu tenho esse cara na quarta. Os números estão horríveis. Alguma coisa errada deu ter feito, mas tá. Eu tenho esse cara por A quadrado menos B quadrado por C. E agora, esse cara, alfa ao quadrado menos alfa linha ao quadrado, é esse cara aqui menos esse cara aqui, que é duas vezes B pela raiz quadrada de C. Então, esse cara aqui é duas vezes B raiz quadrada de C elevado à la quarta. Que isso é 2 à la quarta. Bom, tá, aqui eu tenho um 2 à la quarta também. E eu tenho B à la quarta, C ao quadrado. Tá? Então, D é igual a 2 à la 8 por B à la quarta, C ao quadrado, por aquele número. E esse cara aqui certamente é um quadrado, que está em F, mas esse aqui eu não sei. Tá? Então, D é um quadrado, ou melhor dito, delta está em F, sim, somente sim, A ao quadrado menos B ao quadrado por C é um quadrado. Neste caso,
Se esse cara é um quadrado, o que a gente ganhou? A gente ganhou o quê? O grupo de Galois. Quando isso acontece, que é um quadrado, então o grupo de Galois de K sobre F está dentro de A4. Então agora eu sei que meu grupo de Galois é um grupo de um subgrupo de A4, que é transitivo dentro de S4. Tem ordem 4. Então, dessas listas de grupos que a gente tem aqui, só tem dois grupos de ordem 4, é S e S. Só que esse cara aqui não está dentro de A4, porque eu tenho um elemento de ordem 4 dentro. Bom. Então, o grupo de Galois tem que ser esse aqui. Então, o que eu sei é que, no caso que esse delta seja um quadrado, tá? Naquela F sendo irredutível, aquele polinômio lá sendo irredutível, o grupo de Galois é o grupo de Klein dentro de grupo de Galois de K sobre F é o grupo de Klein dentro de S4. Sim. Ah, tá. Ok. Uma coisa que a gente já tinha visto, ou seja, se a raiz alfa pode ser escrita como duas sumas, a combinação linear daqueles alfas, a gente já viu que, neste caso, o grupo de Galois vai ser o grupo de Klein, e a gente já estudou quais são as quárticas com o grupo de Galois ou o grupo de Klein. Lembrem que extensões quárticas, tal que o grupo de Galois era o grupo de Klein, eram extensões biquadráticas. Então, neste caso, a extensão K sobre F é biquadrática. Então, nesse caso, era agregar duas raízes quadradas, tá? Que são dadas pelas extensões intermédias de esse grupo de Galois. Ou seja, que eu tenho uma extensão, um Z2 dentro, um outro Z2 dentro e acabou. Eu posso pegar o Z2 diagonal também. Mas eu devo fazer duas extensões quadráticas para chegar naquele grupo de Galois, e são as duas raízes quadradas que eu devo escrever. Então, dá para até calcular quais são, mas eu não vou fazer isso agora. Talvez eu faça na próxima. Estamos indo muito devagar, então vamos continuar com um tópico que é... Tá, isso foi um caso muito especial. Que foi o caso onde meu polinômio F, estou assumindo que é uma quártica, é irredutível sobre os racionais, porém, nos complexos, ele se escreve como um produto de duas quadráticas desse tipo. Ou seja, esse polinômio é um polinômio muito particular. É um polinômio em x quadrado, é um polinômio quadrático em x quadrado. Tá? Então, para o polinômio quártico em geral, a situação é muito mais feia. Mas a pergunta é ainda, quais são os subgrupos de S4 que podem acontecer como grupo de Galois de uma extensão de grau 4. Ok, então notem que o que a gente fez, ou o elemento que a gente estudou, foi esse discriminante, ou delta mesmo, que era um elemento, que era um polinômio nas raízes do meu polinômio, que era invariante ou não, a gente perguntava, é invariante ou não pelo grupo de Galois. Então a gente pode olhar para outros elementos, outros polinômios simétricos, também na raiz. Por exemplo, eu posso olhar, sejam alfa i de i igual 1 até 4, as raízes de f. Agora um f geral, irredutível. Então eu tenho as minhas quatro raízes. As raízes do f são diferentes, porque o f é irredutível. O delta sempre é diferente que zero para um polinômio irredutível em característica zero. Então, tem essas quatro raízes. E em lugar de pegar aquele
aquele produto de ordem 6 que a gente botou agora, né? Com 4 em 2, tem 6. A gente pode olhar para outros elementos, que são, por exemplo, o alfa 1, alfa 2, mais alfa 3, alfa 4. Mais um elemento. Talvez seja melhor botar com menos. Ah, que boa pergunta. Eu vou deixar com mais. Não lembro se é mais simples botar com menos ou com mais. Vou deixar com mais. Então, qual é o estabilizador? O grupo simétrico em ordem 4, o S4, age naqueles alfa i por permutações. Qual é o estabilizador? Logo, ele age em polinômios de ordem 2, que é aquele polinômio, um polinômio de ordem 2. Tá? Então, agora, a pergunta é qual é o estabilizador daquele elemento? O grupo de Klein. Tem certeza? O grupo de Klein tem um elemento que é o alfa 1. Ou seja, o grupo de Klein é, tem esse elemento dentro. Tá certo? E esse cara leva esse polinômio, no polinômio alfa 1, alfa 3, mais, estou fazendo 1, 3, né? 2, 4. Então, tá certo. Tá certo. Isso tá certo. E o 1, 2, 3, 4 também preserva esse polinômio. Isso é correto. Ok. O problema é o produto desses dois. Tá. A minha pergunta é se é maior ou não. O qual é a ordem do estabilizador desse polinômio? Então, a gente viu algumas coisas de representações. Tá? Então, o S4 tem uma representação de dimensão 4, que é por permutações. Eu vou chamar a representação C4. Bom, vamos dar um nome a essa representação, vamos chamar de V. A base dessa representação é os alfa i's. E o S4 age por permutação dos elementos da base. Tá? Esse aqui a gente escreve como C por alfa 1, a soma sobre i, C por alfa i. E o S4 age por permutações desse cara. Tá? Agora, o que são os polinômios de grau n? Polinômios homogêneos de grau n. Ou eu já estou pegando em termos de alfa, então tanto faz. Mas então o S4 age em V tensor n vezes. E o S, porque V é uma representação, então V tensor n vezes é uma representação. E em particular o S4 age em sim n de V também. Então, em particular, aquele polinômio que é o alfa 1, alfa 3, acho que eu botei a 2, alfa 1, alfa 2, mais alfa 3, alfa 4,
Esse cara é um elemento de Sim 2. Agora eu quero explorar isso. Eu conheço o caráter de cada uma dessas representações. A pergunta é qual é o estabilizador daquele elemento. Ou qual é a órbita daquele elemento, por todas as permutações de S4. Então, qual é a órbita desse elemento por permutações em S4? Não sei se eu prefiro botar um menos ou não. Mas tá, temos tempo ainda para decidir. That's correct. So the, então, a órbita por permutações desses caras são os elementos alfa 1. Eu sempre posso escolher que o alfa 1 seja o primeiro. É ordenado. Então, tenho alfa 1, alfa 3, mais alfa 2, alfa 4, e eu tenho o alfa 1, alfa 4, mais alfa 2, alfa 3. Esses são os três elementos, que são a órbita desse cara aí, em Sim 2. Tá. Na base do Sim 2. Nem sequer uma base aí. Mas então, se a órbita naquele conjunto é de ordem 3, e o S4 tem ordem 24, o estabilizador de um desses elementos tem que ter ordem 8. Então, o estabilizador não pode ser o grupo de Klein. Tem que ser um grupo de ordem 8. Então, desses grupos que a gente tem aqui, o único que tem ordem 8 é esse aqui. Tá certo? Então, o que a gente pode pegar é esses três elementos. Vou ficar na dúvida até o final que a gente faz a conta, se eu precisar fazer um menos aí ou não. Provavelmente não importa. Mas então a gente dá os nomes: beta 1, beta 2 e beta 3. E a gente pode olhar para o polinômio x menos beta 1 por x menos beta 2 por x menos beta 3. Que em princípio esse é um polinômio que está em k de x. E esse polinômio, vamos dar um nome que seja o g. E o grau de g é igual a 3. Porém, o grupo de Galois, Klein, o grupo de Galois preserva esse polinômio. Por quê? Porque qualquer elemento do grupo de Galois leva algum beta aí, permuta esses três betas. Tá certo? A órbita era isso.
Então, como isso é uma órbita de elementos que estão em K, esse G é um polinômio que está em K de X, mas na realidade está em F de X. Então, temos uma cúbica canonicamente associada à nossa quártica F que tem coeficientes em Q, ou em F de X. Esse G, então, é a resolvente. A cúbica resolvente de F, que era irredutível que eu comecei. Então, agora essa cúbica pode ou não, pode não ser irredutível. Eu escrevi ela como produto de três lineares em K, mas não precisa ser irredutível mesmo dentro de F. Tá certo? Então, se ela não for irredutível, significa que eu tenho, tá? Se a G não é irredutível, então ela tem uma raiz dentro de F. Então, alguma dessas três beta i's, que são as raízes, estão em F. Então, isso implica que beta i está em F para algum i. Mas então o beta i é invariante? É invariante pelo grupo de Galois, porque está em F, que é o grupo invariante pelo grupo de Galois. Na realidade, isso é sim, somente sim. Se existe um i, então, se existe um i, tal que isso. Mas isso que implica é o grupo de Galois, o estabilizador de um desses elementos, era o D4, o grupo diedral. Então, isso implica que o grupo de Galois é D4. Ou está incluído em D4. A ordem desse grupo é 8. Ok. Então a minha pergunta é, será que é D4? Tem que ser um subgrupo de D4 que é transitivo. É D4 ou pode ser outro? E ao mesmo tempo, olhem que é um sim somente sim. Se a G é irredutível, então essa órbita que é transitiva, nenhum desses caras estão em F. Então o grupo de Galois não pode ser o grupo D4. Porque o grupo D4 preservaria algum desses caras. Pelo tanto, um desses caras estaria em F. Tá? Então, sim, somente sim. Se a G é irredutível, então temos dois critérios para analisar aquela quadrática, que é se D é um quadrado, ou delta está em F, ou delta não está em F. E temos um outro critério que é G é irredutível, o G não é irredutível. Então, se a G não é irredutível, o grupo de Galois está dentro de D4. Mas pode acontecer que, e lembrem que, se o delta está em F, sempre o grupo de Galois era o grupo de Klein. Estava dentro do grupo de Klein. Então, se a delta não é irredutível,
e o delta está em F, meu claim é que o grupo de Galois é o grupo de Klein. Porque o grupo de Galois é o grupo... Aqui estou dentro do grupo de Klein. Isso implicava que estava dentro de A4. E esse cara implicava que estava dentro de D4. Essa interseção é o grupo de Klein. Qual que estão faltando? Como que a gente completa aquele 4? Então, quais são todos os possíveis grupos que podem acontecer? Então, vamos olhar esse quadro aqui. Se eu estou em que a G não é irredutível, o meu subgrupo é um subgrupo de D4. Quais são os subgrupos de D4 que são transitivos em 4 elementos? E o Z4, por que não? Por exemplo. D4. D4 is not inside of A4. That's correct, because there's a Z4 inside. So if delta belongs to F, we have it must be Klein, not D4. Correct. So here we know exactly. In this situation, we know this is Klein, and there's a unique subgroup of S4, which is Klein. Good. How about this corner? Mas naquele caso, você está me dando dois grupos que têm ordens diferentes. Mas... E por que não pode ser o Klein? Tá, porque não está em A4. Então, nesse corner aqui, a gente só tem da lista, os únicos dois possíveis que a gente tem são o D4 ou Z4. Vamos escolher aqui. Z4 ou D4. Para esse aqui. Então, agora eu sei que meu grupo não está em D4. Tá? Então, quais são os possíveis? Ok. Na primeira fila, eu sei que meu grupo não está em D4 e tem que estar em A4. Porque essa era a condição para ser um subgrupo do grupo alternante de 4 elementos. Então, aqui eu sei que estou em A4. Porque é o único grupo que não tem dentro o D4. E qual o último? Agora eu sei que meu grupo não está em A4 e não está em D4. Quais são os possíveis grupos? É, o S4 funciona. A gente já provou que S4 é um grupo de Galois. Que outra coisa a gente tem?
Tem certeza? That's right. I'm asking whether or not you're sure that these are the only options. Yeah, for the last one that I chose, that is this S4. Only one group satisfies the condition of not being in A4 and not being in G4? Are you sure? Transitive. Transitive, okay. So, how do you know this? Because it's just this 5 That's not enough of an explanation for me. Unless you want to do it like case by case on the transitive groups. But we have five old transitives. That's correct. Okay, so if you yeah, that's not the definition I like, but okay, that is an explanation. Alright. So então. Isso quase que resolve o problema da gente. Temos problema extra, que é o caso de D4, que é diferente que o caso de o grupo de Klein. Com isso eu finalizo. Que é, esse grupo aqui era um único grupo. Eu sei explicitamente qual era esse grupo. Esse grupo era o grupo dentro de S4 com apresentações. 1, 2, 3, 4. 1, 3, 2, 4. Os elementos 1, 4, 2, 3. E a identidade. Agora, esse D4 é o quê? Esse Z4, por exemplo, também. Tem diferentes Z4, gente. Então, quais são os subgrupos de S4 que são D4 dentro? Existe um único Klein transitivo dentro de S4. Quantos grupos D4 eu tenho dentro de S4? Então, o problema é que o D4, eu escolhi o D4 escolhendo um par de faces opostas. Isso determinava o D4. Se determinava um Z4 e uma única extensão para D4. Então, tem três pares de faces opostas. Então, eu tenho três D4 dentro de S4. E os três deles são transitivos. Cada um desses grupos depende da escolha de dois faces opostas. Uma outra forma de ver isso é olhar ao D4... E agora olhar a conjugação dentro de S4, que é o que leva o D4 para algum outro elemento. Então, de novo, por conjugação, vocês podem ver, o S4 age por conjugação em ele mesmo, o D4, o subgrupo de ordem 8, vai a órbita por conjugação, são os três elementos, que são os D4. Os três L's são conjugados dentro de S4. E são conjugados por quê? Por um ciclo de ordem 3. Ok. Então, esses são os quatro possíveis grupos de Galois para as quatro situações de grupos de Galois para extensões de grau 4, dado uma quarta que é redutível. Está faltando uma coisa simples, que é, no caso de que vocês me derem uma raiz, lembrem, talvez se eu tenho 5 minutos, dá para fazer aquele comentário. Lembrem que a gente escreveu o seguinte, eu queria ver se eu conseguia essa raiz aqui ser escrita como combinação linear de duas raízes sem estar uma dentro da outra. E a resposta foi olhar ao discriminante e ver se era um quadrado ou não. E chegamos na condição de que A ao quadrado menos B ao quadrado por C era menos ou mais? Acho que era menos. B ao quadrado por C seja um quadrado. Então, um exemplo canônico disso é a raiz quadrada de 5 mais a raiz quadrada de 21.
Então, neste caso, o B é igual a 1, o C é igual a 21. E aí dá 25 menos 21, que é igual a 4, que é 1 quadrado. Então, sei que esse cara aqui se escreve como combinação linear de duas raízes. Então, quais são aquelas duas raízes? Então, em princípio, a gente tentaria botar, por exemplo, a raiz quadrada de 21, e aí certamente não chegaria a nenhum lado. Então, sei que esse elemento pertence a uma extensão biquadrática de Q. E quais são as raízes que eu agreguei para chegar naquele elemento? Mas agora eu tenho quais são aquelas raízes, porque são alfa e alfa linha, que eu calculei antes. Então, está faltando isso, é achar as raízes que eu devo agregar para obter essa extensão aqui. Se alguém chuta rápido, posso dizer se está certo ou não. E aí? Yeah, that I know. That we proved already because we know that a square minus b square c is a square. So I know that this is a combination of two square roots. Now the question is, what are those square roots? And this is something you should already know, because we've expressed explicitly what this Galois group was. Então, a teoria Galois está nos dizendo quais são os elementos que eu devo agregar para expressar aquele número. No, so you mean this combination here? That's not going to work. Neste caso, a gente já sabe, no meu polinômio original, aquele polinômio f que eu escrevi, quais eram as quatro raízes, que eram alfa, alfa linha, menos alfa, menos alfa linha. Tá, então, vou fazer isso na próxima, antes de... Não é um problema difícil, o único que ficou. Vou fazer isso na próxima, antes de começar com a quíntica. Então, eu vou fazer a quíntica e aí... a gente...